Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja bem-vindo, obrigado por estar aqui. É um prazer receber você mais uma vez aqui no nosso espacinho para poder curtir, aprender e entender um pouco mais de The Witcher 3 Wild Hunt, esse jogo que já está no mercado aí há 7, 8 anos e que continua sendo uma delícia. Não é à toa que esse game é atemporal e eu ouso dizer que talvez um The Witcher 4 aí, não sei não se vai conseguir ser tão bom e tão premiado como foi The Witcher 3. Esse jogo é maravilhoso. Enfim, galera, é o seguinte, como vocês já viram aí na thumbnail, na descrição, no título do vídeo, hoje eu quero mostrar pra vocês como conseguir mais algumas substâncias alquímicas, tá? Itens que geralmente são necessários pra você produzir espadas, armaduras, né, da escola de bruxo. Então, se você tá começando, esse guia é pra você. Lembrando que se você já tá jogando o game há um tempo e já teve acesso à DLC Blood and Wine, né? Se você já conseguiu o mapa ali de Tussan, não precisa fazer o que eu vou mostrar agora, tá? Porque lá existe um comerciante que vende tudo quanto é substância alquímica. Porém, esse vídeo vai ajudar quem tá começando. Conto com seu like, como sempre, desde o início, pra ajudar no engajamento, tá? Lembrando que se o YouTube não tiver entregando notificações pra vocês, meu, faz uma maratona no canal, passa por aqui, nem que seja uma vez por semana. Temos vídeos todos os dias, religiosamente, ao meio-dia, tá? Às vezes sai vídeos extra às 16, às 18, mas ao meio-dia é certo. Nossas lives são de segunda, são de quarta, são de sábado, às 20 horas, e a live de membros, né, exclusiva pra eles, são de sexta-feira, às 20 horas. Então, se por acaso o YouTube não estiver te entregando, dê uma passadinha durante o dia, ou no máximo, aí no mínimo, né? Uma vez por semana, tá bom? Se você gravar assistindo um vídeo, se você se gravar ali, tirar uma foto, me marca lá no Instagram e eu vou publicar, né? Vou retweetar, retweetar no Twitter, mas pode ser também. Vou repostar, essa é a palavra, a publicação de todos vocês, tá bom? Então vamos lá. Quem ainda não é membro, seja membro para ajudar o canal, ter benefícios exclusivos, compartilhe o conteúdo também com quem você acredita que possa gostar do tema. E vamos lá, vai, né? Vamos pro vídeo, eu vou mostrar para vocês a localização. Então vamos lá, pessoal, a primeira coisa que eu preciso mostrar pra vocês, né, são, aqui eu não vou ter, mas, bom, eu acho que eu tenho aqui, ó, na criação de itens, pelo menos, eu acho que eu devo ter uma espada aqui, não forjada, ó, tá vendo aqui, ó. Ó, a espada Ursídia de prata, obra-prima, ela pede o ingrediente alquímico de nome Rebis, tá? Eu não sei se é Rebis. Eu falo Rebis, mas é isso aí, beleza? Tanto esse quanto como também outros, né? Algumas espadas e peças de armadura vão exigir de você. Eu vou mostrar pra vocês como você consegue, pelo menos, o Rebis, tá? E Rebis, tá vendo aí, ó? E mais alguns, vamos lá. A localização que você precisa ir é na região das Ilhas Skellig, né? A ilha nórdica do game. E se por acaso você estiver jogando ainda no início, não tiver acesso, não tem problema, não fica triste, tá? Vai jogando as missões principais, que logo logo você vai encontrar uma missão de nome Caminho Skellig. Faz ela que ela vai te jogar pra esse mapa. É um mapa congelado e tal, né? E o lugar que a gente precisa ir é aqui, ó. Bem nesse lugar tem o vendedor que vai nos vender o manuscrito, né, o diagrama, a receita do bolo para poder produzir o Rebis, tá? E outros também, ó. Então eu vou para cá, ó, no acampamento dos druidas, que é o lugar mais próximo. Vamos chegar lá, que lá próximo também, lá do lado, tem, a gente vai acabar liberando um outro ponto, né? Vem cá, carpeadão, bonitão. Cadê você? Cadê você? Vamos lá. Skellig é maravilhoso, mano. Só é ruim de limpar. Quem limpa o mapa de Skellig é brabo. E a gente vai fazer isso em live, quero nem saber. Vambora. Ó, estamos chegando.
Deixa eu ver se eu acho o lugar certinho aqui, galera. Olha, ali em cima. Faz muito tempo que eu não passo por aqui, tá ligado? Aí, ó. Pronto, já encontramos o ponto de viagem, ó. Então, se você tiver acesso a esse ponto de viagem rápida aqui, ó, por nome Gerineith, beleza? É o melhor, tá? Porque vai estar aqui do lado, ó. Já apareceu aqui, ó. Suprimentos alquímicos. É nesse cara aqui. Vamos lá. Eita, eu desmarquei. E eu pra lugares, mano, eu sou... Senso de direção é maravilhoso, saca? Lá a gente vai encontrar um cara. Olha lá, ó. Aquele maluco ali, ó. Que tá sentado. Esse cara. Tá vendo ele aqui? Quando você chegar aqui... Ó, ele tá falando aqui, tá me atrapalhando, ó. Quando você chegar aqui pela primeira vez, ó. Estágio em alquimia avançada. É uma missão que vai abrir pra você... Você vai lá e vai fazer essa missão, tá? Eu vou fazer um corte aqui no vídeo, pra que... Putz, mano, porque a missão demora. Então eu vou fazer um cortezinho e aí a gente já volta pra lá depois de ter feito a missão, tá bom? Pessoal, então vamos lá. A missão, ela demora bastante. Eu não coloquei aqui pra não ficar, né... É, enfim, né, não deixar o vídeo grande à toa. Mas depois que você terminar ela, o gremista, ele vai estar aqui sentado de novo. Só que agora ele vai liberar a opção para você poder comprar com ele algumas coisas. E olha só, eu vou mostrar para vocês pelo menos as fórmulas mais interessantes. Depois vocês dão uma olhada em tudo, porque ele tem diagrama pra caramba. Mas ó, aqui você consegue a fórmula, né, o manuscrito do Éter, Hidragenum, Azufre, Rubedo, Cinabrina, Vitriol, Elixir de Catacan, e você consegue também a que eu falei, a Rebis, né? Rebis e tal. Pra mim não tá aparecendo aqui, porque nesse save que eu tenho eu já peguei. Mas pra vocês vai aparecer aqui o Rebis também, tá? Aí depois que você comprar... Se você entrar em alquimia, aqui em substâncias alquímicas, vamos lá, o Rebis, ele já vai aparecer para você. Basicamente, para você poder comprar, deixa eu até colocar aqui, ó. Eu acho que ele vende todas as coisas menos a gaivota branca. Não, ele não vende. Deixa eu ver. Vende! É um herbalista também, né? Então, ó, vou comprar aqui, ó. Beleza, e se eu for em alquimia agora, ó, tá lá. Eu tenho todos os itens que eu preciso pra produzir, tá, o Rebis, menos a gaivota branca, porque a gaivota branca é um álcool que você tem que produzir também, tá? No meu caso, deixa eu ver, aí, eu tenho ela aqui, ó, deixa eu ver se esse cara vai ter... Eu acho que ele não vai ter os destilados, mas deixa eu... ter certeza, não, ele não vai ter mesmo, tá? Mas basicamente, se você tiver alguma dúvida sobre como produzir, como conseguir a gaivota branca, tá? Eu mostro pra você no vídeo que tá passando aqui no cardzinho, vai lá, clica, veja como faz. Depois que você fizer a gaivota branca, você faz tudo que eu falei pra você nesse vídeo e você vai conseguir produzir não só o Rebis, como também esse montarel, né, de substâncias alquímicas que esse vendedor em específico tem para te fornecer, tá bom? Agora, se você tem acesso já ao Ducado de Tussan, né, o mapa que vocês estão vendo aqui, ó, que pertence à DLC Blood and Wine, você não precisa fazer nada do que eu falei agora, né, igual eu comentei no início para vocês. Vocês só precisam vir para cá exatamente nesses suprimentos alquímicos aqui, ó. Tá vendo, ó? Deixa eu mostrar para vocês. Ó, vamos lá. Esse cara, ele tem basicamente todos os suprimentos alquímicos prontos para vender. É mais legal você ter já a fórmula para você forjar, né, fazer, produzir quando você quiser. Essa é a real. Mas numa necessidade específica você tem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Você pode comprar com esse maluco aqui, ó. Perfumista.
Ó. Tá aqui, mano. Esse cara tem tudo pronto, tá vendo, ó? Éter, albedo, rubedo, cinabrina, rebis, tá vendo? Azufre, ó, o hidragenum, vitriol. Mano, tá tudo aqui, velho. Inclusive, ele tem as fórmulas, caso você queira. As mesmas fórmulas que aquele cara do jogo base tem, esse cara aqui, ele tem também, tá? Então, se você quiser, você pode também comprar as fórmulas, enfim, tá? Galera, é isso que eu tenho para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo especial no seu coração, sucesso, viva para detonar e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, gente.